falando aqui sobre nosso relacionamento, certo? Sim. É o vídeo do casamento. Eu sou a Camila. Oi, sou o Neto. Desculpa aí a pausa. Se você tá assistindo esse vídeo, provavelmente é porque você tá no nosso casamento. E agora nós vamos contar como foi a nossa história de amor. E ela começou com uma pessoa chamada Andréia. O primeiro relato concreto disso foi muito engraçado. Eu tinha 16 anos de idade, e aí a irmã dela era a coordenadora da escola onde eu estudava, e ela falou assim, vai lá no shopping que tem um quadro de medalhas lá, que a minha irmã foi campeã, e eu sei que você gosta de luta e tal, e vai lá ver. Fui lá ver e tal, e depois acabei vendo uma foto dela, falei assim, nossa, sua irmã é bonita, hein? Ela falou assim, mas que pena que ela tem namorado. Daí eu falei brincando assim, não, tudo bem, eu espero o tempo passar. E aonde a gente tá agora? Tratava ele muito mal. Olha que filha da mãe. Não, Camila, pensa numa mina que metia o louco. Tratava mal mesmo. Mentira, tá? Que você falou que com 7 anos de idade, você já me via na escola. Sim, mas por isso que eu falei, que era lembrança concreta. Se falar de vagamente. Ele vivia no Jonah Dark, ele estudava. Eu já era, acho que, colegial, e ele falou que criança vivia já. E aí, assim, depois se passaram uns anos, eu trabalhava na prefeitura, e aí aquela história da menina passou. E um dia eu tô lá no balcão trabalhando, quem me chega? A pessoa. Eu falei, oi, e aí, tudo bem? Tal, você não me conhece, mas eu te conheço. E aí começou uma história legal, a gente começou a conversar, a falar de jiu-jitsu. Ela foi uma pessoa que me fez voltar para a igreja, porque na época eu tava fora dos caminhos de Deus e tal, e foi uma coisa muito legal que aconteceu. Nessa época da prefeitura, né, que ele começou a puxar assunto e tal, aí a gente viu um amigo. E só que aí ele já se declarava, ele já ficava assim, não sei o que, eu te acho uma bonita, isso, aquilo. Eu gosto de você, e foi se aproximando, e eu, nada a ver, meu pivete, eu saio daqui. Ele fez amizade com as minhas irmãs, né, então tinha o aniversário da minha irmã e tava lá. Tinha um jantar, não sei o que, em família, e tava lá. Ia no rodízio, tava sentado lá, eu ficava, meu, de como diria Capitão Nascimento, estratégia do grego. E isso ficou quase 2 anos, né. O que aconteceu? Teve um dia que toda essa história, essa situação, essa pisação me cansou. E eu falei assim, cara, não quero mais saber de nada. Eu vou desistir, só amizade, tô indo embora e tal. E eu sabia que a rotina da Camila era meio que para uma região da cidade. E aí eu tô andando para a região oposta, tava indo embora para minha casa a pé, chorando no telefone com a irmã dela. E aí, de repente, quem que aparece do meu lado? A Camila, com o carrinho dela, com o Michelangelo. E aí, meu, por que você tá chorando? O que que tá acontecendo? E aí eu falei assim, não, aconteceu umas coisas aí e tal, mas não tem nada a ver. E dela, não, vamos ali comprar um negócio que não sei o que e tal. Então, ou seja, até quando eu tava fugindo da Camila, alguma coisa acontecia que o destino, né, pra mim era coisa de Deus e tal, colocava a gente junto na mesma situação. Não deu uma semana, falou, então, a gente precisa conversar. Eu não sei o que aconteceu, eu acordei e você me pareceu bonito. Você me pareceu um tipo de pessoa que eu me casaria. E eu pensei que meu pai fosse, sabe, falar, não, ele é muito novo, que não sei o que, né? Porque pai, assim, já exige mais parte do homem. E eu achei que ele fosse falar um monte e nada. Eu falei assim, nossa, ele é novo, mas ele é maduro, né? Mas que cabeça, né? Tipo assim, já aprovou na hora. Eu fiquei pronta, meu Deus. Mas sim, eu sempre legal. Tive esse sonho de me casar. Eu, desde pequena, sempre já pensei, sabe, em constituir família. Nunca tive o pensamento de, ah, quero conhecer um monte de gente, vou curtir a vida e tal, não sei o que. Não, eu sempre queria, ah, quero ter meu marido, minha casinha, minhas coisas. E demorou, né? Tomei tiazona aqui, mas... mas graças a Deus que tá tudo dando certo, né? Amém.
Tem também a história da cartinha da Camila, né? Que foi muito doido. Que a Camila falou que ela tinha feito uma carta para Deus ou alguma coisa assim, com não sei tantos itens, que não eram poucos, e descrevendo o tipo de pessoa com a qual ela casaria. E aí quando a gente começou a namorar e tal, ela veio e me mostrou, olha que essa cartinha, parecia que ela tava me descrevendo. E a minha irmã me lembrou esses dias que quando eu era pequena eu falava pra ela assim que meu marido ia ser loiro e que ia ter costas bem largas. Eu falei, esqueci de especificar, né, pra Deus, que eu falei meio tipo 3 metros de costas. Mas tá bom, já veio bravo, né? Já veio daquele tipo, jeito, né? Tipo Johnny Bravo, né, meio... Mas ela falou que eu criança eu falava que ia ser loiro e ia ter costas largas, olho sabe? Verde, né? De olho claro, eu falava assim, de olho claro. E aí cá estamos 1 ano e 1 mês para uma vida inteira juntos, né? Até que a morte nos separe ou que Cristo volte. Eu quero fazer uma pausa aqui e fazer um agradecimento especial pro meu sogro, que é o cara que desde o primeiro dia que eu falei que queria casar com essa menina, ele apoiou e falou, vamos lá e vamos para cima e vamos concretizar esse sonho. Mas claro, tanto a mãe dela, a minha família, todos apoiaram desde o início. A minha mãe mesmo, desde o começo... Ela era ciumenta demais a nível de assim, eu já chegar com uma menina em casa uma vez e ela expulsou literalmente da minha casa, mandou a menina embora. E a Camila, cara, desde o primeiro dia que ela tava lá, minha mãe sabia, assim, sabe, uma segurança, já falou assim, vai casar com ela. Eu fui pegar muita surpresa, porque ele me chamou um dia, a gente era amigo, pra assistir DJ Stars na casa dele. Aí tava a galera do Gil, né, o Rafa e tudo. E aí já era pros pais dele, tipo, sabe, me olharem assim, ó, tipo, e eu caí, né, na... Eu fui toda inocente como amiga lá, mandou 6 pizza, pedaços de pizza pra dentro. Já mandei uns 6 pedaços de pizza. Aí, meu pai virou e falou assim, essa é das nossas, hein? Tá aprovada. Já tava de olho em mim lá, meu sogro. E a Camila ingênua, nem toda ingênua lá, como amiga, e já tava pois me apresentando. Amor, esqueceu de agradecer a minha irmã, né, Andréia? Com certeza, tem que agradecer a Andréia, porque a Andréia que me mostrou o quadro de medalhas na menininha. Agradecer que os pais dele, que, poxa, são sogros maravilhosos, não poderiam ter melhores, me tratam super bem, minha família, né, minhas irmãs, meus pais, né, nos apoiam em tudo. Sim. Essa correria com casamento, uma tá fazendo um negocinho, a outra tá colando, pesquisando, então tá todo mundo, sabe, nessa correria com a gente, então só agradecer mesmo todo mundo. Oi, mãe, tudo bem? Bom, vim aqui pra te agradecer, né? Porque tudo isso não seria possível sem você, com certeza. Quero te dizer obrigada, obrigada porque você me colocou no mundo. Obrigada por sonhar tudo isso comigo, por estar vivendo todo esse sonho e ver que tudo se tornou realidade, né? Glória a Deus por isso. Eu quero dizer que eu te amo muito, que você é muito importante pra mim, que você é a pessoa mais importante aqui na Terra pra mim. Obrigada por tudo, obrigada por quão sábia você é, todos os conselhos de sabedoria que você dá pra mim. Obrigada pelo seu cuidado de mãe, por cuidar de nós com unhas e dentes, né? Sempre nos defendendo. Com uma leoa, obrigada por tudo mesmo. Não seria possível tudo isso sem você. Eu te amo muito, viu? Um beijo. E pai, obrigada porque, poxa, mais que pai, você é meu amigo, né? Você compartilha tudo comigo. E como pra mim é um prazer, é uma honra a gente trabalhar junto, compartilhar da mesma profissão. Te ter todos os dias na minha vida, isso é muito bom. Obrigada, porque sem você também, nada disso seria possível, né? Você também, desde o começo, sonhou
tudo isso conosco. Então, obrigada, eu te amo muito, Pai. Obrigada por estar vivendo e tornando tudo isso realidade nas nossas vidas, tá bom? Um beijo, muito obrigada. Eu amo vocês, vocês são a minha vida. Beijo. Boa noite, Pai. Boa noite, Mãe. Tô passando aqui para poder agradecer vocês por terem me dado a vida. Pai, te agradeço por ter me ensinado sobre a honra, sobre a lealdade, ter me ensinado a ser um homem de verdade e agora pronto para poder seguir o meu próprio caminho e constituir uma família. Mãe, eu te agradeço por sempre ter me ensinado ao respeito, por ter me ensinado a, pelo seu próprio exemplo, a procurar uma mulher assim como você, uma mulher de Deus. E a Camila é uma mulher de Deus assim como você. E eu te agradeço por isso. Muito obrigado.